Hello everyone, this is your daily dose of internet. Opa. This woman missed her flight, but refused to give up and still try to get on the plane. Ué. Ué. Tá andando no meio da pista. De boa. Puta que pariu. 1, 2, 3. Okay. You want to see your picture? Yeah. I guess the train laws in Vietnam are pretty relaxed. Caralho, esse lugar é muito da hora, né? Eles tinham fechado esse lugar. Acho que voltou agora. Every time this guy plays a guitar note, the bugs on the water react. Por que será que fecharam? Não, pior que não foi por causa do trem não, Kingão. Fecharam por causa do Covid mesmo. Every time this guy plays a guitar note, the bugs on the water react. Ó. Ó. Ué. Peraí. Não, calma aí, não entendi. O que é que tá ali aparecendo na água? Insetos. Caraca, tem pouco, né? Nossa, que é isso? A revolução das máquinas começou. Meu amigo. This has to be the lamest joke of all time. They said you sound like an owl. Oh God, Michelle. They said you sound like an owl. Who? They said you sound like an owl. A what? An owl. Who? This poor little guy got stung by a bee. Ai, meu Deus do céu. Olha como ficou a boquinha This has to be the dele. most- Porra, mordeu. Ai, deu uma abelha, velho. Olha como ele ficou. This has to be the most annoying keyboard of all time. Nossa. Coisa de psicopata. Ah! Ué. I know it looks like a computer animated character, but this is called a weevil and is drilling into an acorn. Nossa. Não tem como. That is the end of this video. tá We com hope you camisinha, enjoyed, não tem como. and I'll see you guys again very, very soon. Later. Later. Mais um. Na sequência, mais um. Toma. Hello everyone, this is your daily dose of internet. The one, everyone. This is the one. This is the rock. Ué. That was a goodie. These trick-or-treaters realized that this candy bowl is empty and decided to help out. There's no candy. Yeah. Come on, guys. Don't rude. Don't worry. Candy from the people. Don't worry. Olha que bonitinho. You guys Olha are aí que wondering, legal. Doou this is chocolate. 150 calories. Isn't that so sad? This artist made an amazing stop-motion animation by drawing with light. Aí é coisa de maluco. Ah, todo artista é meio doido, né? Olha isso aí. Caralho, ficou foda. Eu sigo no Insta. Caralho, legal, né? This dog is staring at him like he owes him money. Haja naturalmente. E o quarto geminivo?
It's so ugly. I love it. Sorry, baby. I the best I love can do. it. If you ever wonder why you Porra, aí, ó, tá vendo que bonitinho? Tem gente que reclama, né? Ganha carro do pai ainda. Ganha o carro, ganha. Ganha dos outros e ainda reclama. don't have any talent, it's because this guy took it all. Ai, eu não queria um carro, pai. Como é que eu vou aparecer no X-Racing? This person went shopping and then came back just to see her car get destroyed by a water pipe. Nossa, meu amigo. Puta que pariu, olha isso, cara. The US military used this rocket launcher to fire candy at kids for Halloween. É bom conferir, né? É bom conferir que só tem doce mesmo. I just found out that katana umbrellas exist. That is the end of this video. Ah, peraí, eu comprei uma Katana dessa. Eu tenho umbrellas uma dessa. exist. Tinha, né? Pô, eu tinha uma dessa aqui em 2012. Comprei em 2012 lá no Japão, quando eu fui com meu pai. E aí, na volta, deu uma confusão no aeroporto isso aqui. Eu nem me toquei. Entrei no aeroporto com esse negócio aqui atrás. Aí fui, pô, raio-x. Deixei minhas coisas, bababá. Aí os caras... Não, isso aí. Aí, né? Falei, não, guarda-chuva. Não, guarda-chuva. Daí tive que mostrar que era um guarda-chuva. Abri lá, guarda-chuva. Aí os caras deram risada, pediram pra despachar. Eu despachei. Chegou no Brasil, fiquei 2 dias com esse guarda-chuva aqui. Deixei num restaurante, entrei num restaurante pra comer. Voltei, já não tava mais lá. Deixei na entrada, fui comer, né? Confiei ali, voltei, já não tava. That is the end of this video. We hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. Segura que acabou. Tá aí. O que os gringos veem na internet gringa brabo. 2 videozinhos que a gente tava atrasado. Agora estamos no time. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos.